É o seguinte, chamei um maluco pra vir dar um treino de perna comigo hoje. Ele tem as pernas finas de um escambito. Fininho. Mas dizem que o moleque é chato. O moleque machuca na perna. O moleque é enjoado, é isso, John? É. Ele treina bem perna mesmo? É. Tem certeza? Absoluto. Aquelas perninhas dele lá, vai me surpreender? Vai, aqui. Quem é? Será que a galera vai adivinhar? Adivinha quem é? Taran, taran, taran. Chama o cavalo que ele vem. Eu lembro como se fosse ontem, eu treinei, cara, dei um pump, eu era muito magro. Aí eu me olhei no espelho e falei, caramba, véio, se eu ficasse forte, eu ia ficar legal. Que deu aquela inchadazinha, né, de iniciante, ele nunca treinou. É. Então eu tô num treinamento de off. Então eu faço um treino com pouco volume de exercícios e bastante intensidade. Não, pouca carga, mas muita intensidade. Então eu vou fazer três exercícios. Leg, extensor e agachamento. Top. Só. Só que eu vou fazer aqui até não aguentar mais, até não aguentar mais no outro, até aguentar mais, entendeu? Top. Eu não fico misturando muita firula não, mas eu vou fazer até eu morrer. Vamos começar? Bora começar. Primeiro a gente vai fazer uma primeira, aquecimento livre, bomba até não aguentar mais. Depois, 5 segundos para descer, segura 5, sobe. 5 para descer, segura 5, sobe. 5 vezes, depois explode. Top. Viu? Vai pesar. Isso. Bem levinho, ó. A intensidade vai ser isso daqui, ó. 5 para descer. 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Explode. 1, 2, 3, 4, 5. Vou ficar nisso dele, caralho. Tu é longuinho. 3, 4, 5. Segurou. 1, 2, 3, 4, 5. Segurou. 1, 2, 3, 4, 5. Segurou. Bora. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, segurou. 1, 2, 3, 4, 5, subiu. 1, 2, 3, 4, 5, segurou. 1, 2, 3, 4, 5. Bora, explode 10. Vem. 1, 2, 3, 4, 5. Vem. 5, 4, 3, 2, 1. É bom, mas as pernas já estão... Estão tremendo. Top, velho. Tô muito feliz aí, realizado. Esses dias tinha até postado no Instagram uma foto minha dele dizendo que tinha muita vontade de treinar com ele. E hoje está acontecendo aí, ó. Muito foda. Bom, a última aqui. 3 packs de 3, segurando 5, depois explode até morrer sem contagem, tá? Foram 5 séries aqui no leg. O cavalo tá aguentando. É. Tá fácil, cara? Hã? Tá fácil? Tá sendo tão fácil igual eu imaginei, não. Ah, é? Mas não tá tão difícil ainda. É, mas não tá tão difícil. Dá pra ir ainda. Dá pra ir? Quero ver essa última aqui então. Vamos lá. Essa vai pegar fogo. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. Bora. 1, 2, 3, 4, 5. Bora! 1, 2, 3, vai! 1, 4, 5, 6, até morrer! Ó, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, ai monstro! 15, 16, 17, 18, 19. Chega ele show, monstro. Caramba, velho. Eu tenho que fazer desse nível aí, velho. Mais 20 repetições. Tá porra. Depois de matar. Tá porra. Depois de fazer aquele pack aí. Vamos lá. Vamos lá. Bora. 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 Sai na minha fila do caralho. Porra. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Segurou 5. 1,
dois, três, quatro, cinco, três, um, dois, três, segurou, cinco, um, dois, três, quatro, três, um, dois, três, cinco, um, dois, três, quatro, cinco, explode, cara, explode, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, três, bora, cava, bora, cava, é teu, sete, oito, nove, boa. Meu Deus. Porra, porra. Caramba, pai, pega o dente muito, tá? Pega vendo? Tudo, filho, pega tudo. Dá um nervoso, não dá? Ah, mano. Tem posição, né? Ah, pegou fogo o bagulho. Ah. Aí agora vai ver se essas também não crescem, hein, né? Agora vai crescer. Essa porra. Ou cresce ou quer dessa merda? Ou quer. Vamos pro próximo, vamos pro agachamento. É, fi, o cara é monstro mesmo. O cara voltou, pô. Voltou com tudo. A sorte é que eu tô com a cuequinha da Insider também. É. Sem cheiro ruim. E parece uma legzinha, né? É. Curta. Treinar de cueca. Por quê? Não conta pra ninguém. Por que tu pensou que eu ia treinar homem? Tu acha que eu ia fugir do treino em pé, né? Não, porque eu achei que... Tu não ia querer mesmo, ficar no projeto. Queria treinar o máximo que puder o superior. Não, tem isso não, pô. Tem que treinar o corpo completo, velho. Você me surpreendeu de forma positiva, pô. Não é porque eu sou meio físico que eu não vou treinar a perna, pô. Bora, não. Você falou, pô. Bora, moleque, pô. Eu sempre treinei perna, galera. O negócio é que hoje a genéticazinha é ruim de perna. Até que minhas coxas não é tão ruim, ó. Que mata essa porra dessa panturra, velho, encurtada. Aí, mano, é piada da maromba. Gambito, tá ligado aquele filme? Os Gambitos da Rainha? Os Gambitos da Rainha. Os Gambitos do Cavalo. Que droga, hein? Mas é isso aí, ó. Não vamos desistir. Temos nossos defeitos aí. Mas nada vai impedir a gente de correr atrás do nosso. Mesma coisa com você aí. Tem uma dificuldade com o peito, com o ombro, no que seja, mano. Martela. Uma hora vai sair. Uma hora sai. Não importa quanto tempo demore. Bom, vamos lá, hein? Segundo exercício, agachamento livre, peso tranquilo, peso básico, 40 a cada lado. Vamos fazer aqui 5 séries de 12 a 15 repetições. Eu não vou aumentar isso, eu tô querendo que eu consiga fazer tranquilamente 25 repetições com esse peso, aí eu aumento o peso. Eu gosto de fazer essa cadência de progressão de carga em referência a número de repetições, não quanto eu aguento em 10, 8 repetições. Eu tô gostando muito de fazer esse treino metabólico. Bora lá, monstro. 1, 2, 3. Olha onde o glúteo vai, ó. Agora 4. Tá embaixo. Isso aí. 5. Porra. 6. 7. 8. 9. 10. Porra. 11. 12. Bomba. Se ligou? Controla a descida, não despenca. A negativa é importante pra recrutar fibra grossa. Dominar o peso. Isso. Vamos deixar o peso dominar a descida. Quando a gente conseguir colocar 60, 70, conseguia, mas ia fazer despencando. É, despencando, ia ser desse jeito aqui, perfeito. Isso até embaixo dessa porra. Isso. Mais. Desce mais, sem medo, pode ir. Isso. Bora, mais um pouquinho. Boa. Mais, quero mais. Completo, completo. Mais. Mais, pode ir mais, tô curtindo. Vai, pode ir mais. Vai, senta no calcanhar, senta no calcanhar. Isso. Aí, aí. Esse é o agachamento. Isso. É isso aí, cavalo. Esse é o agachamento. Esse é o agachamento raiz. A fundo, vai. Mais duas, mais duas. Um. Boa. A última, boa, boa. Desce lá embaixo. Tô contigo. Boa. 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 É isso. Viu a diferença? Caralho. Você fez
pelo menos mais 30, 40% de amplitude do que você estava fazendo antes. Não fica diferente? Fica. Pegou muito, porra. E como eu sou alto, é. Tá, porra, parece que não chega lá em cima nunca. A envergadura. Deu, a envergadura deu hora que aconteceu. Que doido. Bom, deixa eu fazer aqui mais ou menos umas 4 a 5 séries, dependendo de quanto a gente lançar. Depois a gente vai pro último exercício. Confere aí. Bora, rapaz. Último exercício aqui. Cadeira extensora. 5 séries também, tá? Vamos começar a primeira até não aguentar mais, depois a gente vai fazer uma criança de pack de 3. Mesmo esquema, viu? Conduz o peso sem deixar ele descer, sem deixar ele esquentar. Quatro packs de 3, tá? O final do movimento, pé pra fora. Vai pegar mais, tá essa parte de dentro da coxa, essa bolinha aqui. Tá assim, assim. Lá em cima, ó, o pé vai indo pra fora, tá vendo? Ó. Beleza. Exercício aqui é top demais, né? Tu é doido. Pouca carga e as pernas chegam babando. É um pouquinho inclinado, abre um pouquinho mais de peste. Isso. Um pouquinho menos. Aí. Isso. Bom, perfeito. 2, 3. Esticou. Respirou. Puxou. 3. 1, 2, 3. Desceu. Respirou. Aí. 1, 2, 3, respirou. Vem. 1, 2, 3. Boa, mulher. Dava pra ir mais? Hã? Dava pra ir mais, né? Dava, mas já tava acabando. Mano, eu tô com ânsia de fome, tu acredita, cara? Tô com vontade de ir pra casa vomitar, mano. Que droga. O trem nem foi dessas coisas. Tipo, tão pesado, né? Eu tô com vontade de ir pra casa vomitar. Não, é sério. Tinha um amigo meu, né, porque eu era moleque, é que a gente tava jogando bola, ele lembrava do horário que era 5 horas e saía do campo.
A gente falou, qual é, Gustavo? Vai aonde ele? Pra cá de Ito comer bolo. Ele lembrava que a hora certinha que a mãe do Ito fazia bolo, ele ia comer. Aí pra não avisar ninguém que ia ter bolo pra nego não comer, pra ter que dividir o bolo, ele saia sozinho. Saia no meu colo escondido e ia. Aí você é o amigo de hoje da academia falando, vou pra casa, vomitar. Não, é sério, porra, eu tô tipo meio com ânsia de vômito da porra. É porque a gente fez um treino metabólico com isometria. Isometria, que acontece? O fluxo sanguíneo é maior. Então todo o sangue que tem no corpo, a maioria, vai pra cá. Então os órgãos ficam sem sangue, o cérebro diminui com o fluxo sanguíneo do cérebro. Mas tu fica meio... O treino é meio lento, depois fica meio cansado, meio com sono. Eu tô nem querendo beber água, tá com medo. É, pressão baixa. E a água tá batendo no estômago. Eu... A água parecia que tava com gosto de remédio. Seguinte agora. Quatro packs de três, agora com o pé pra dentro. Vou pegar a parte de fora. Vamos juntar bem a perna aqui, ó. Dois. Dois, três, quatro, isso, dois, três, dois, três. Parece que não, mas essa extensão do quadríceps também hipertrofia. Pega pra caralho, mano. Pesa mais. Pé pra dentro. Isso. Junta mais meu coxa. Pé pra dentro. Isso. Isso aí, perfeito. Dois. Três. Segurou. Dois. Bem. Um. Dois. Três. Boa. Segurou. Bem. Um. Dois. Três. Boa, bala. Um. Dois. Três. Muito bom. Já foi. Então vai. Se aguenta, faz. Isso porque ele queria vomitar. Ah, moleque é brabo, tá? Rapaziada, pro vídeo não ficar muito longo, vamos fazer mais uma dupla dessa. Pé pra fora, pé pra dentro. E a gente vai acabar o treino. Espero que ele não passe mal. Ou não. Rapaziada, obrigado. Cavalo, eu que agradeço, cara. Obrigado. Te desejo aí, porra, todo o sucesso do mundo. Igualmente. Te desejo que você faça um bom projeto, independente das circunstâncias, que você mostre uma evolução pessoal. Que acho que o mais importante de te escutar, ter um desafiante ou não, é ter alguém para você superar. O importante é você superar, se sentir bem, mostrar pro povo que tu também consegue. E a sua evolução motivar tantas pessoas que seguem a gente. Isso, cara. Eu tenho certeza que tem muita gente aí que acredita em mim. Às vezes, lá atrás, eu não acreditava em mim. Talvez por isso eu me coloquei um shape da hora até hoje. E um dia vai dar uma perna bacana aí. Vai. Tá, pô. Olha o leão bonito e minha coxa aí, desgrama. Ah, tu tá sempre, pô. Que é maneiro. Pô, obrigado aí. Obrigado. Tamo junto. Valeu, rapaziada. Fiquem com Deus. E até a próxima.